Entra aqui, pessoal, para sentar.
máscara um pouquinho. Aí. Atenção. Olá pessoal, acabei de fazer uma aula de coração de origami para a escola de surdos Cais Wilson Lins. Será que o pessoal gostou? Agora fecha tudo aqui embaixo, ó. Olha que legal. Agora mostra aqui, ó. Olha que legal. Tá vendo? Agora você vai fechando assim. Segura aqui, ó. Com a mão, com a outra mão, com a outra mão. E aqui você vai, ó. Entendeu? Vai recolhendo. Bola agora, ó. Segura, vira ele assim todo. Isso. Aí vira ele. Virou uma luminária aí, ó. Aí, ó. Oh,
Aqui, ó. Olá, pessoal. Tá muito lindo o stand do Origami Ponto Club aqui no Festival do Japão, aqui em Salvador. Olha só, tem a área da decoração aqui dos tsurus. Gratidão ao professor Lázaro, que fez com os alunos vários tsurus. Olha só como ficou legal. Muito bacana. E tá aqui, ó. Muito bacana, olha o stand como tá. E olha só aqui, ó. Olha só aqui o time. Lázaro aqui ajudou pra caramba. É isso aí. A turma aqui da loja, fala um oi aí, pessoal. Aqui, ó. O pessoal da loja tá demais, hein? Muito legal. Olha só os produtos aqui. Muito legal. E agora, olha só a área das oficinas aqui. Muito legal também, ó. Muito bacana. Olha aqui o menino prodígio aqui, olha. Dá um oi aqui, ó. Daniel. Gente, tá muito legal. Vem pro Festival do Japão. Origami Ponto Club. Aproveita a oportunidade. Muitas oficinas gratuitas, especiais e muito origami aqui para vocês.